Ué, qual que você vai Cara, é essa, Cauã? Cara, é essa, Cauã? Fogueira, quem gosta de fazer fogueira? Deixa aqui nos comentários. Eu amo fazer fogueira, mas nem sempre tem uma madeira, né? Tem uma aqui, ó, que tá torta, vocês viram? Tô querendo pegar ela pra colocar, mas eu acho que minha mãe não vai deixar. Quem sabe na próxima? Tá pronta agora. Deixa eu ver. Você tá muito bonita, cara. Cuidado pra não queimar a peruca, hein? Ó o outro soprando fogo pra ver se aumenta. O lobo mal vai queimar o rabo dele. Nossa! Aceita casar comigo? Hein? Mas eu tô bonita assim, amor. Não posso pôr a peruca em você? Aí você imita o Pablo Vittar. Ah, isso aí tá arrependido. Ô, gente, a fogueira tá acabando. Vem, Jéssica. Mãe, chame a tua mãe. Marido. E volta. Enquanto parar a música, todo mundo senta. É, isso. Vamos ver quem vai sentar primeiro, vai. Vamos ver quem vai sentar primeiro, a hora que a música parar. Ai, quero ver isso. Ah, que saco, me pegaram desprevenida. Vai, pula, vai, Cauã, corre, não pode ficar parado. Não, você vai perder. Vamos ver quem vai sentar primeiro. Vai, Juan, corre, vamos ver quem vai sentar. Não se queima. Corre, pula. Pula, pula. Eu e você. Sai daí, Juan. Você já perdeu, Juan. Você já perdeu. Sai daí. Vem no pau da tia. Vem. O negócio, o pau caiu, filho. Vai. Essa música não começa, não acaba não. Vai, Cauã. Vai. Agora vai. Dançando, bate palminha. É, vai. Para, muito devagar. Cauã. Cadê as linguiças? Você viu? Não! Cadê o milho? Que milho que é? Ninguém planejou, tá dando Tá no cantinho. Vai, Fê. Peraí, Cauã. Fogueira santa. Fogueira santa. Corre, mãe. Dá os pulinhos. Peraí, vem aqui. Balança o buchinho. Tá frio. Vocês estão guardando cachorro. Ô, não fale! Tá errado, vocês estão brincando na brincadeira. Vai, circulando. Circulando. Vai, Cauã, vai, Cauã, vai, Cauã. Vai, Cauã, vai, Cauã. Adelante. Cauã. Chega, mãozinha pra cima. Você queria me derrubar, né? Que isso? Essa pergunta pra vocês. Alguém já peidou em Bobeiro, público? bobeiro. Eu não. Eu já. Não E você, peidou amor? em público? Não. Isso é muito Mãe. feio. Amor, você já peidou em público? Já. Todo mundo. Sempre. Quem
Quem nunca, a hora que tá preso o negócio pra você sair? Melhor pra fora do que pra dentro. Aqui não tem ninguém que nunca matou aula, né? Não. Sim! Pra fazer o quê? Alguém Até já a minha fez- mãe minha mãe matou. Minha mãe matou foi a escola. Alguém já pegou comida de festa e levou pra casa? Não, mas... Não! Eu já! Alguém já caiu porque estava olhando pro celular? Andando na rua? Eu já bati a cabeça no poste. Alguém já tentou cortar o cabelo sozinho e se arrependeu? Eu. Eu também, depois dei desculpa que foi minha irmãzinha que cortou. Alguém já disse que amava alguém sem querer ou sem sentir? Que ama? Eu. Vocês são sinceros? Você já, filho? Já? Você já Deixa eu falar, alguém já pôs a mão no fogo? Não. Põe agora. Alguém já queimou a cara com álcool? Pela. Felipe. Foi assar a pizza, assou ele. Alguém Eu já nunca usou óculos segurei. sem lente? Teve uma época que era moda. É. Ficou mais de 2 dias sem tomar banho? Já saí de casa, minha mãe me disse. Jéssica, vem cá. Passou a mão no meu sovaco, me chamou. E De porca e mandou se lavar. falou, vai tomar banho, filha. Você vai fazer isso? Quer ver estourar? Conta uma história da sua vida em forma de música. Um dia eu estava no pé de goiabinha com a minha irmã Brenda. Aí a goiaba comeu ela. Um dia eu saí de casa, minha mãe me disse, Ana, vem cá. E lava meu sovaquinho. Passou a mão nos meus cabelos, olhou em meus olhos, começou a chorar. E lava meu Ô filha, não vai lá na rua, porque lá na rua tem um bicho papão. Minha pipoca, melancia. Joga pipoca, joga pra picoquinha. eu saí de casa, minha mãe Mãe me me disse. disse, Cauã vai estudar. Aí eu... Pegou a minha mochila, olhou na minha cara e falou, vem cá. Precisa estudar, aprender a lição certinho pra você crescer inteligente. Mas você foi pra escola, brincou com as crianças e ficou indiferente. O Cauana. Vai, pipoqueiro! Vai, pipoqueiro! Estourou a pipoca? Joga lá na fogueira. Sai daí, seu pipoqueiro. Ihu! Jacó segurou para um anjo e não quis soltar. E o anjo lhe perguntou: O que queres que eu te faça? Jacó lhe respondeu: me dá minha cabeça pra depois eu subir. Me dá minha... Eu vou cantar uma música que é bem antiga. Fazer uma paródia dela, da Guilmar Vitor. Um dia, a mim, meu irmão falou: Ana, vamos viajar. Eu disse, eu vou. Pois, na verdade, quando eu aceitei, fui largado lá no posto com meu irmão e falei: Quer? Eu quero. Obrigada. Deus abençoe. Nossa, que pipoca boa. Vai, pipoqueiro. A pipoca. Olha a pipoquinha do Filipinho. Pipim, pim, pim. Faz o quê? É like. E liga no sininho. E é só por hoje. Vamos ficar aqui. Né, Cauã? Cara na fogueira e não te liga no canal, não. Ô, se liga no canal sim, rapaz. Fala tchau. Tchau, Jéssica. Tchau. Tchau. Até mais. Ô, mano, Tchau. fala pro povo. Se liga no canal. Te liga no canal e dá um Nossa, povo. nossa. O pai é Nossa, tímido, nossa. né? Ele não gosta de falar, né? Se eu te pego, ai, ai. E tem preguiça. Tem preguiça. Pode filmar, não. Que foi, amor? Que foi? Fala, amor. Que doido.